Metal React, mais um pedido de inscritos, dessa vez do Thiago Augusto. Eu vou reagir pela primeira vez a Alice in Chains. Alice in Chains eu já escutei algumas vezes, poucas vezes, tá? Mas pela primeira vez eu vou escutar We Die Young. Então, reagindo pela primeira vez, We Die Young. Então, bora lá? Pesadinho, gostei. Vamos lá. Por enquanto curtindo, tô curtindo. E o interessante de falar é que, assim, lógico, né, Alice in Chains a gente escuta falar pra caramba, ainda mais a gente que gosta, assim, de metal e tudo mais, mas eu conheço muito pouco de Alice in Chains. Então, tá sendo interessante também pra que realmente tá tudo, assim, vai me pegando de surpresa, né? Então, valeu aí, Thiago, pela indicação. Curtiu o drive na voz ali. Depois eu vou prestar mais atenção nessa letra aí. É, já tá aprendendo a cantar já. Nervoso daquilo ali, o cara na água tentando sair aí com um plástico em cima. Porra, quero, ó, não pode falar palavrão, não. Voltar aqui, curti pra caramba a ponte aqui pro solo entrar, a guitarra entrou muito massa. Curti pra caramba também. Caramba, que drive na voz, hein? Ué, já? Massa, bem diretaço, né? Deixa eu parar esse trem aqui, voltar. Bem direta, né? É, música bem direta. Gosto também, lógico, eu fiquei com até uma sensação um pouquinho de quero mais ali, mas curti. É, gostei bastante também do drive ali do vocal. A guitarra também, principalmente aquela entrada ali. E logicamente o riff, né, principal ali. É a bateria ali também, marcando o ritmo ali também, perfeito. Muita música, muito direta. Pelo que eu vi também, a letra ali também bem simples. Depois eu vou até procurar saber um pouco melhor, né? Não consigo prestar atenção
e tudo ao mesmo tempo, mas a proposta bem direta, curti o som, curti a música. Depois eu vou até procurar saber mais, escutar mais um pouquinho, porque igual eu te falei, conheço muito pouco de Alice in Chains, tá? Então, mais uma vez, o Thiago Augusto, né? Obrigado aí pela indicação. E se você ou qualquer outra pessoa tiver mais alguma outra indicação, pode comentar aqui embaixo, beleza? E não deixe de seguir a gente também. A gente tá fazendo um react de banda emergente no cenário nacional. A gente tá fazendo um react até em inglês e espanhol. Então se inscreve e comenta também o que achou. Eu vou deixar aqui do lado uma playlist só com bandas que estão crescendo aí no cenário nacional, tá? E aqui um vídeo escolhido especialmente para você. Valeu pela presença. Fui!